E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você algumas corridas no modo online do Forza Horizon 4. E hoje você vai curtir algumas corridas online com o meu Abarth 695. A configuração de tunagem desse carro já está compartilhada se você quiser testar ele depois. Pra gente não ficar muito na rotina de treinamento, eu quero trazer para você algumas corridas online do Forza Horizon 4. E se você apoia essa série e quer que eu traga mais vídeos como esse, então deixa um like aí e escreva Forza Horizon 4 aí nos comentários pra gente ver se dá alguma relevância. Se você quiser baixar minha configuração de tunagem para você testar no modo online, eu recomendo que você corra com esse carro ou em circuitos ou em corridas de estrada também, mas você tem que tomar cuidado que esse carro não tem velocidade final para retas muito longas. A vantagem desse carro aqui é que ele tem uma aceleração muito forte e ele é muito bom de curva também. Bora lá testar o Abarth 695. O circuito aqui não tem muita reta longa, tem bastante curva, curva de alta velocidade. Com esse carro aqui vai ser bom, dá para fazer essas curvas aí de pé embaixo. Tem uma galerinha boa correndo aqui também. Eu tô com vantagem, né, porque esse carro aqui tem uma arrancada boa, só que ele não tem velocidade final. Tem que tomar cuidado porque não pode colocar esse carro aqui, principalmente em corrida de rua. Esse carro aqui não dá para tirar onda nesse tipo de circuitos. Tem que ser tipo aqui, ó, onde tem o carro tem aceleração, tem manobra, tem que tomar cuidado que ele vira muito, então se exagerar e também tem que tomar cuidado na redução de marcha com esse carro aqui, não pode reduzir demais. Olha só a aceleração dele. Ele acelera muito, só que ele não tem final. É tipo assim, se o carro tem 280, ele vai lá no 280 rapidão. Só que acabou. Se tiver uma reta muito longa, se tiver outro carro lá atrás que tem muita velocidade final, o cara vem mesmo. E não se esqueça, se você está curtindo essa série, quer que eu traga mais vídeos de modo online, mais configuração de tunagem, deixa o seu like aí. Escreve Forza Horizon 4 aí nos comentários para a gente ver se dá alguma relevância para a gente. Porque o Forza Motorsport 7 está dando muito mais relevância do que o Forza Horizon 4. Eu acredito que o Forza Horizon. Para criadores de conteúdo, é um tipo de jogo para mais para zoeira, né? Não é aquele tipo de jogo de competitivo que nem o Forza Motorsport, apesar que muita gente gosta aí, o pessoal, principalmente o pessoal que ficou um pouquinho chateado com a expansão do Lego. Mas é isso aí, se a galera apoiar aí, a gente traz mais vídeos e mais configurações de tunagem. Sabe aquele dia que você quer testar o carro em pista de circuito, nunca cai circuito, só cai pista de velocidade? É eu aqui hoje. Mas vamos lá, pelo menos eu tô largando em primeiro. Vamos lá, Bart, representa aí, meu filho. Esse começo aqui eu já tenho que sair com tudo, já entrar nas curvas aqui igual doido, sair do outro lado igual doido e aproveitar. Só que tem que tomar cuidado com esse carro aqui, reduzir marcha demais, já era. Eu tô percebendo que o pessoal aí, eu tô vendo uns vídeos aí de uns malucos aí que. Tá representando o Horizon aí no modo carreira, mano. Os caras reduzem marcha demais, tem que tomar cuidado, velho. Apenas freia. Se o carro tiver muita aceleração, aquele carro que acelera muito rápido, se você ficar reduzindo marcha demais, o carro vai ficar doido, velho. Então você só vai ficar segurando o carro. Esse tipo de carro aqui que nem eu tô andando, que é um carro que acelera muito rápido, um carro que acelera muito. Você não pode ficar reduzindo demais, a não ser que seja uma curva de baixa velocidade. Como esse carro aqui é de aceleração, é aquele carro que tem uma explosão forte, você tem que aproveitar circuitos, porque circuitos, principalmente esses carros do pessoal, a maioria são carros que tem turbo, são carros que não tem muita força em baixa rotação. Já esse carro aqui, como ele tem um motorzinho pequeno, ele já é um carro que acelera muito, principalmente em baixa rotação. É por isso que ele é muito bom em circuitos, porque naquelas curvas fechadas ele já vai sair com muita aceleração. Eu até que estou indo bem aqui. O Juliette está ali atrás. Eu estou vendo ali no minimapa ali que ele não está conseguindo. Está começando a encostar agora. Só que já chegou uma curva aqui. Aí já dá para me segurar a onda. Outra curva dá para segurar a onda também. Mais um aqui. Só que ele não. Ele tá. Ixi, ele vai passar agora, ó. Tem uma curva aqui. Vamos lá, segura. Olha só o bichão, ele é experiente, ele fecha a porta, deixou um lado aqui pra mim, joga limpo, né? O bom de correr com a galerinha assim que é brother, é que todo mundo joga limpo. Forcei a barra ali, hein? Vamos lá, ó, fechando a porta. Deixa eu passar aí, meu amigo, dá espaço aí. Aí, olha, quase que eu fui. Vamos lá, aceleração, aproveita a aceleração.
Entra igual doido aqui na curva, ó. Meu irmão, não recomendo pegar óleo. Ih, forcei demais. Não recomendo pegar esse carro para pista de alta velocidade. Eu dei sorte aqui, viu? Que o Juliette anda muito. Ele também jogou na limpeza. Vamos que vamos. Finalmente uma corrida fechada aqui, um circuito fechado e bem pequeno, bastante curva. Acho que ele vai se dar bem aqui, largando na frente ainda, hein? Já era. Vamos que vamos, meu filho. Aceleração daquele jeito. Lembrando que a configuração de tunagem está compartilhada se você quiser testar depois. Eu estou fazendo uma Ferrari 250 GTO. Acho que a 250 GTO ela está com muita manobra. Falta colocar mais velocidade nela. Eu pedi para o pessoal testar. E a galera falou que está ótima em questão de digeribilidade. Só que faltou mais potência. Eu vou dar uma mexida nela depois. Esse carro aqui eu acredito que ele tá bom. É um carro, é aquele tipo de carro que você vai tirar uma onda, né? Ainda bem que hoje já tem como você verificar que tipo de pista que vai cair. Se caso cair só circuito, você pega esse tipo de carro aqui. Se caso cair circuito e pista de velocidade, vê se tem retas longas para você saber que tipo de carro você pega. Tem um Golfão aqui, botou pressão. Eu até perdi a frenagem. Ah, não, é um Lancer. Ih, rapaz. De quem é esse Lancer? É do Midmaster. Bora, bora. Gente boa também, anda muito. Tem muitos caras da Pro que andam pra caramba. Eu vejo, assim, eu só vejo o Midmaster e o Master King aí correndo sempre comigo. Os caras super gente boa. Tem outros caras também, Juliette, Lucas da RCR, que agora tá na FRT. Essa galera aí é super gente boa. Circuito bem pequeno, tá vendo? Eu acho que é 41, é, olha, eu fiz 38 agora. 38.806. A última volta eu fiz 41. Pra mim, assim, que eu não jogo sempre o Horizon, é um tempo muito bom, né? Que meu foco mesmo é o Forza Motorsport 7. Mas se você quer que eu traga mais vídeos do Forza Horizon, não se esqueça de deixar um like aí e escreva nos comentários Forza Horizon 4 para dar aquela força aí, pra gente ver se dá algum tipo de relevância. Última volta, configuração de tunagem do nosso Abarth está compartilhada, é só você baixar depois e testar. Espero que tenha gostado, qualquer dúvida, sugestão, deixe nos comentários e até o próximo vídeo. We'll be right back.